Olá, meu nome é Mirna Borges, eu sou educadora financeira e criadora do YouTube Economirna. E no vídeo de hoje eu vou explicar tudo o que você precisa saber sobre CRI e CRA, que são os investimentos do momento. Afinal, o que são CRIs e CRAs? Os CRIs são certificados de recebíveis imobiliários e os CRAs certificados de recebíveis do agronegócio. E são títulos de crédito privado emitidos por securitizadoras. Esse produto capta recursos para financiar projetos, né, de investimentos no mercado imobiliário ou do agronegócio para uma companhia específica. As securitizadoras, elas compram as dívidas, emitem os CRIs e CRAs e disponibilizam para os investidores. E eles, por sua vez, são remunerados ao longo do tempo conforme os recebíveis forem quitados. A rentabilidade dos CRIs e dos CRAs funcionam aí de forma semelhante a outros produtos de renda fixa, como títulos pós-fixados e pré-fixados. Um dos diferenciais, né, dos CRIs e CRAs é a isenção da cobrança do imposto de renda. A regra para a rentabilidade desse produto é basicamente a mesma de toda a renda fixa. Quanto mais longo for o vencimento do título, maior tende a ser o valor pago ao investidor. Adicionalmente, outro fator sobre a rentabilidade fica com o rating, que é a avaliação de risco do título. Quanto menor for a nota, maior costuma ser a rentabilidade, porém, mais arriscado o investimento. Quanto maior o retorno, maior o risco. Os CRIs e CRAs, diferentemente de outros produtos de renda fixa, não contam com a garantia do FGC, o que exige mais atenção da parte do investidor. O risco fica por cada emissão e pela empresa emissora, que em geral são avaliadas pelas agências de risco e recebem uma nota de crédito, também conhecida como rating. Essa nota é o que avalia a qualidade da emissão e do emissor e, consequentemente, o risco de crédito que o investidor deve considerar ao aplicar o dinheiro nesse produto. Por exemplo, se uma empresa receber um grande calote no bloco de recebíveis referente ao CRI investido, o investidor poderá sim sofrer perdas. As principais vantagens dos CRIs e dos CRAs são a rentabilidade e a isenção do imposto de renda. É possível encontrar CRIs e CRAs com retornos bem superiores ao da renda fixa tradicional, como os títulos públicos, por exemplo. Já as principais desvantagens são a liquidez restrita, que dificulta quem quiser resgatar antes do vencimento, e o fato de não serem papéis cobertos pelo Fundo Garantidor de Crédito, FGC, né? Ou seja, corre um maior risco. Eu preciso te dizer que os melhores investimentos serão aqueles de acordo com o seu perfil de investidor e com os objetivos de curto, médio e longo prazo que você tem para o dinheiro que quer investir. Renda fixa é interessante para curto e médio prazo. Renda variável para longo prazo. Caso você queira outras opções de renda fixa, com uma rentabilidade superior ao dos títulos do Tesouro Direto, CRI e CRA são sim boas alternativas. Porém, colocar toda a sua carteira de curto e médio prazo em opções como essas é muito arriscado. Uma solução é ter os títulos mais seguros, como títulos públicos, e ter uma parte, uma pequena parte desse seu patrimônio em opções que tragam maior retorno, porém, corre sim um maior risco. No BTG Pactual tem diversas opções de CRI e CRA para você, basta abrir sua conta gratuitamente para ter acesso a todas essas possibilidades. Link na descrição do vídeo. Até mais!